gente, mais um vídeo aqui na Van de São Bernardo para vocês. E hoje achei a assadeira oval, que vai ao forno Marinex por R$ 9,99. Nesse vídeo eu vou mostrar panelas, eletros, tem utilidades domésticas, enxoval e muito mais. Tem panela de pressão Tramontina Vancouver de 4,5 litros, que era R$ 199,99, hoje com desconto sai por R$ 149,99. Jogo de utensílios, descanso de panelas, R$ 12,99 cada. Jogo de travessas de R$ 149,99 por R$ 79,99, pessoal. É em cerâmica, vem 3 peças. Achei balde retrátil por R$ 39,99. Cozedor de ovos, legumes no vapor, R$ 79,99. E se você ainda não for inscrito aqui no canal e gosta desse tipo de vídeo, inscreva-se para acompanhar. Se gostar, deixa like pra gente. Pra ser recomendado no próximo. Panificadora, R$ 699,90. Tem panela redstone por R$ 379,90. Ela é elétrica. Dessa panificadora também tem outras cores. Panela R$ 199,90 para preparar arroz. E essa R$ 699,90 digital VAP. Aí tem uma variedade. Cafeteira R$ 469,90, tem preço de cápsulas. Gente, batedeira a partir de R$ 179,90. Tem esses liquidificadores que são mais potentes por R$ 399,90 da Arno. Aí tem uma variedade, gente. Esse é 1.400 watts, tem Arno de R$ 229,90. Tem Britânia também. E o mais baratinho, R$ 179,90. Cobertor, R$ 149,99. É dupla face. Kit de coxa, R$ 179,90. 3 peças King. E tem mais cobertor por aqui, dupla face. Pra quem quer ver cama, mesa e banho, sempre posto aqui no canal, também de outras lojas. Micro-ondas de R$ 899,99 por R$ 799,90. Ele é grill de 30 litros da LG. Lembrando que eu faço tour também em supermercados, em outras lojas. Mostro móveis para cozinha, sala, quarto. Nesse vídeo tem até centrífuga, gente. Sugestão de seguidores. Vou mostrar geladeira, fogão. Micro-ondas R$ 999,90, 30 litros. Cooktop R$ 599,90, Philco. Esse é inox. Aí tem uma variedade. Tem até de indução, já mostro pra vocês. Tem esses de R$ 579,90. E assim, R$ 599,90. É Fischer. Gente, petisqueira, R$ 19,99. Esse kitzinho aqui, ó. Achei, pessoal, por R$ 19,99 também alguns. Tem vinagreiro, R$ 17,99. Cooktop de indução, R$ 399,90. Tem mais cooktop por aqui. E forno de embutir, R$ 1.599,90. É Fischer, 25 litros. Ar-condicionado, R$ 2.499,90. Jogo de cama, 4 peças por R$ 99,99. Várias cores e estampas diferentes. Cobertor Queen, R$ 129,99. E tem um jogo de cama de R$ 349,90.
E o kit de coxa está um pouquinho mais barato, R$ 129,99. Vou mostrar para vocês esse setor de eletros. Tem secadora de R$ 659,90 Miller. Centrífuga R$ 699,90 de 15 quilos. E aqui R$ 599,90 da Britânia. E se está gostando desse vídeo, gosta de ver tour pelas lojas e ainda não for inscrito, inscreva-se, ative aqui em cima o sininho para que sempre que eu lançar uma pesquisa aqui, gente, no canal, apresente aí na sua página. Lavadora R$ 799,90, 20 quilos. Já envie aí esse vídeo para uma amiga, para sua madrinha, para alguém que você gosta. E desde já agradeço pela ajuda. Lavadora R$ 2.099,90, R$ 1.799,90 e assim vai. Tem aqui, ó, de R$ 2.599,90. Essa aqui não tem o batedor. Tem o sistema Ciclone e reuso de água. Pessoal, R$ 39,99 conserva 4 horas quente, 4 horas gelado. Tem várias garrafas por aqui. Além dos garrafões térmicos, tem assim também, olha, por R$ 49,99. E a bolsa térmica, R$ 79,99. Siga a gente no nosso Instagram, que é @rutinhadetudoumpouco, para ficar pertinho de mim. Por lá eu posto meu dia a dia e até Torno Brás. VAP de R$ 699,90 por R$ 549,90. Tem as banquetas da Tramontina por R$ 29,99. Aqui tem variedade de tábuas, vi de R$ 49,99, R$ 69,99. A linha de churrasco tá bem sortida aqui na loja Van, pessoal. Tem até de R$ 29,99. Tem conjuntinho também. Olha, R$ 129,99. O faqueiro, jogo de talheres. Churrasqueira, eu achei uma variedade. Essa é R$ 179,99. Tem assim também, de R$ 249,99. Gente, cantoneira, R$ 19,99. Hoje tá na promoção. Tem esse kit de R$ 39,99 para banheiro. E olha, tem sifão, tem de tudo um pouco. Aqui é R$ 19,99. Comenta aqui qual loja Van você conhece, se tem na sua cidade. Achei fogão aqui da Atlas por R$ 1.099,90. Diz aqui que o gás dura mais, gente. Espero que sim. Um fogão de tecnologia diferente, Monaco Top Glass. Aqui em São Paulo, eu sempre vou na loja Van, que tem aqui em São Bernardo, tem em Itaquá, tem no litoral e várias cidades do interior. Fogão R$ 1.299,90, esse é R$ 1.799,90. Comenta aqui qual você mais gostou. Tem esses aqui a partir de R$ 799,90. Já comenta aqui também, pessoal, qual vídeo que vocês querem ver, qual loja que vocês querem que eu grave o próximo tour. Esses dias eu fui na 25, ali na região, e gravei barracão para vocês e postei aqui no canal. Vocês já assistiram? Depois eu vou postar mais. Olha, tem móveis, mesinha de R$ 99,90. Tem os puffs também, tem uma variedade.
Esses é R$259,90, tem outros de R$199,90. Olha, gente, que lindo esse carrinho, R$299,90 multiuso com cesta. Aqui eu achei escrivaninha com duas gavetas por R$399,90. E se você gosta desse tipo de vídeo e ainda não for inscrito, inscreva-se para acompanhar, ative o sininho para receber os próximos. Varal de chão Slim R$99,99 com abas. Tem também nessa cor. Fique ligadinho que daqui a pouquinho eu vou fazer mais um tour nas lojas e postar aqui para vocês. Tem vídeos com cozinhas novas, quartos, salas, também aqui recentes no canal. Geladeira tem uma variedade. Essa daqui é 410 litros da Consul, R$3.999,90. E se quer ver outras cores, outros modelos, também tem aqui no canal, gente. Inclusive, na Guia Shorts, tem vídeos curtos só com geladeiras ou só com armários de cozinhas. E a gente sempre vai atualizando os preços. Tem dia que a geladeira está mais barata, então ative aí o sininho para que sempre que eu lançar a pesquisa presente na sua página. Olha, gente, refrigerador Electrolux de 490 litros, R$5.199,90. Tem este de 3.599, 451 litros Consul, Frost Free. E esse R$2.799,90, 386 litros, também é Consul. Forno elétrico R$799,90, 60 litros. Tem timer, função do ar, controle de temperatura. Esse de 50 litros, R$899,90. Também tem função do ar, revestimento esmaltado. Esse Fischer, R$899,90, 44 litros, e ele é grill. Tem assim também, pessoal, R$999,90, Fischer, 44 litros, grill, que é gourmet. E esse outro aqui, R$999,90. Diga para mim nos comentários qual cor você mais gostou, qual modelo que você gosta. E se não achou que estava pesquisando, eu gravo no próximo. Aqui tem bastante forno, gente, tem elétrons, chaleira com apito, R$149,99. E tem as mais baratinhas que vai no fogão de indução por R$99,99. Garrafas térmicas, tem aí, ó, de R$99,99. Tem as com cabo de madeira também, R$79,99. Tem assim, gente, da Lior, super bonita. R$99,99, é nova por aqui. Tigelinhas, R$19,99. Jogos de prendedores, R$19,99. Tem essa colher difusora de R$12,99. Gente, frigideira de indução, R$89,99, vai no fogão de indução, vitrocerâmico, elétrico e a gás. E tem as maiores aí de R$139,99. E assim vai. Tem até essa aqui, gente, olha que linda. Jogo de utensílios, R$12,99. Panela a partir de R$69,99. Essa linha tem de vários tamanhos. E o panelão R$99,99 aqui de alumínio. Jogo de utensílios R$29,99. Espátula e batedor. E tem algumas espátulas aqui também a bolsas. R$17,99. E assim vai. Olha, pessoal, descanso de panela, R$19,99.
Tem bucha, pegador. Protetor com divisória para fry R$17,99. Aqui, gente, tampa protetora R$9,99. Chegou essa semana aqui na loja Van do Piraporinha. Muitas utilidades domésticas, tampas, tem fruteiras. Olha, R$29,99. E para assistir mais vídeos assim, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber o próximo. Agradeço a você que compartilhou meu vídeo com seus amigos. Lembrando que eu não ganho de loja, mas amo receber o comentário de vocês falando que o vídeo ajudou, que foi útil. Me incentiva a sair por aí gravando mais. Muito obrigada, tá, pessoal? Aqui também tem escorredor de R$99,99. Se você quer assistir mais vídeos, continuar vendo aí os tours, clica aqui em cima, pessoal, nos cards. Tem mais vídeos aí para vocês. Ou aqui embaixo na descrição. Olha, potes. Tem de R$6,99, empilháveis. E aí tem uma variedade. Beijo, pessoal. E até o próximo. Tchau, tchau, meu povo.